Tá pegando. Vai, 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 vai. Tem que filmar esse barulho, deixa eu aí. É muito bizarro, caramba. Tá gravando. Fala galera, eu tô aqui mais um vídeo, beleza? Tô devendo um mistério aqui, o negócio tá um barulhinho, pessoal. Não sei se dá pra vocês escutar, mas tá. Olha só, o meu celular tá um pouquinho bugado. Não, compra aí. Que bugada da hora. Sai do jogo aí, já tá filmando. Qualquer coisa, só pra filmar o suficiente pra gravar esse barulho. Isso não é normal, galera. Eu vou sair do jogo aqui antes Olha, que... o barulho tá indo devagar. Meu celular tá descarregando, eu vou sair pra salvar, galera. Vai, Falou. vai, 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 sai daí. Caralho, bicho, olha o barulho, meu. Tu é doido. Vai.